Ah, e aí galera, salve salve, vou ali buscar um carro, velho. Comprei da mão do cara lá. Acabei de acordar, vou lá rapidão. Vou chamar o Biel pra ir lá comigo, que eu tô sem carro pra ir, é meio que longe. Mas eu não vou de a pé não. Eu tava dando só um cochilo em mim, velho. Vou passar ali na casa do Biel pra ver, vou chamar ele lá pra ver se ele tá lá. E o carro, galera, vocês vão gostar dele, eu me agradei dele pra caralho, véio. Muito mesmo. Vou aqui tomar um viewzinho, velho. Vamos tomar um vinho. Pá. Tipo, velho, eu tô feliz demais, velho. O carro é muito bonito, velho. Ah, muito bom. O carro é muito bonito, tá ligado? Eu vou chamar o Bião lá. Aí eu já volto. Daí dentro do carro, beleza? Aí, família, já tô aqui fora já. É de noite, velho. Não, tá fora pra buscar um carro. Opa, quem que eu encontro aqui? E aí, Bião? Opa, e aí, mano, beleza? Bom demais? Bom, Como é que vai? O que mano. Como é você que tá você tá? arrumando Tá com bem? essa chave aí na mão? Ah, mano, tava arrumando um carro do meu pai aqui, que eu fiz uma Ah. merda aqui no carro dele, mas já arrumei. Você descobriu, você tá fudido. Aqui, vou precisar de ajuda sua, mano. Pode falar, mano, o quê? Vou ter que. Tipo assim, eu tava conversando com um cara e o cara me vendeu um carro, tá ligado? Carro top, mano. Ele mandou as fotos, carro top mesmo. E eu tenho que ir lá buscar, mano. Você precisava de sua ajuda, tá ligado? Ah, eu posso te ajudar, mas é muito longe. No Simon, mano. Ah, eu sei onde é que é. Você sabe? Nossa, aquela área lá é braba, mano, mas vamos lá. Vamos? Tipo. O veículo é tudo certo, né? É quanto? Tá, Foi mano. quanto? Foi 1 milhão, cara. Nossa, velho, você tá com dinheiro, mano. Ô, Caralho. mano, sei lá, mano. Foi uma coisa que, tipo, é meu sonho, tá ligado? Ter um carro assim, velho. Aquele último carro meu foi aquele Mercedes, pô, mas aquele Mercedes lá tá me dando maior problema. E sei lá, não Entendi. curti muito, tá ligado? Dá pra você entrar aí? Vou entrar. Dá. Aí. Você me fala onde é, pô. Beleza, eu vou marcar aqui no GPS pra você. Beleza, marca aí que eu vou esperar aqui. Os caras já tá amanhecendo já. Não sei se não vai fazer trânsito aqui. Mano, você salvou mesmo, cara. Nó. O carro foi top. Marcou? Marcou. E bora. Marquei no GPS aí, ó. Beleza, o carro já vai estar lá já. Ele mandou um bocado de mensagem, falou que já foi, que o dinheiro já caiu na conta dele, entendeu? Eu falei, beleza, cara. Já que caiu, então tá de boa. E eu fiquei com medo de não passar, mano, porque o cartão tava com limite. Eu fiz mó compra, tá ligado, velho? Eu até dirigi devagar, mano, porque aqui, tá ligado, que esse carro ia estragar seu Ah, mano, nem pai. fala, meu pai fala muito no meu ouvido. Então, nem vamos, tá ligado? Acabei de consertar o bagulho ali que quebrou. Ontem eu saí com ele, Vou eu e mandar meus acelerado. amigos, umas garotas. Puxado. Pô, bem. Caralho. Ah, pode falar, mano. Ontem eu tinha saído com os amigos, umas amigas aí, sabe? Aí Aquelas sim. coisas. Tá pegando, nem chama, né? Nem convoca. Você é Pô, eu te tirado. chamei ontem, esqueceu, velho? Você não Mano, eu atendeu, tava corrido, mano. O carro, mano. Eu tô mano? feliz demais, mano. Não, eu fiquei feliz porque passou, mano, o cartão, tá ligado? Se o cartão não passasse, velho. Ia ficar bolado, mano. Ah, também ia. Tá Sabe ligado? como é que é, né? Esperar tanto pra ganhar Olha que uma carrão, coisa e velho. quando você Carro for top. ganhar, dá erro. Né? Olha o sol nascendo, você é louco. Sol tá nascendo, mano. Tá de manhãzinha. Tá ligado? Deixa eu ver que horas é aqui. Nossa, 5 da manhã, velho. Será que 5 já, o mano? carro já vai estar lá? É Já, 5 mas da que manhã. tá. Ele já mandou mensagem, tirou foto, deixou lá. Se ele não mandasse, tá ligado, né, mano? E a Vai. chave? A chave tá onde? Tá lá também? Ele Tudo falou que certinho? deixou, junto com o cara lá do lado da concessionária. Ele falou que eu até defini pra ele que eu tava de branco, que eu já ia pro escritório já, tá ligado? Na hora que eu saísse. Entendi. Eu ia buscar um Ô, negócio na mano, casa, ia buscar no escritório do meu pai o dinheiro lá. Mas o carro tá tudo certo, né, mano? Não Tá, é mano, B.O. não, né? documento tudo certinho, não. Do jeito que Ah, tava porque mandando você a sabe, foto, né? mostrou tudo certinho, mano. Não é não, cara. Ah, mas foto é uma coisa, documentação é outra, né, mano? Sabe como É, é você que falou é? tudo, né, mano? Hoje em dia, o pessoal Ah, adora mas. passar as pessoas pra trás, mano. É mesmo. A gente podia pegar uma casinha lá no norte, né? A gente levava umas garotas e É, tal. mano, Uma ele casinha chama. simples. Eu não tô namorando mesmo agora. Tô livre, pô. Ai. O que aconteceu lá Terminei, mano. com ela? Ah, terminei, mano. Menina fica no meu pé, tá ligado? Mano, pensa a menina interesseira, velho. Eu chegava com alguma coisa nova, tá ligado? Ah, você tá com dinheiro, vamos ali no shopping gastar. Ah, fudeu, não gosto de me dar interesseira, não.
Aí, mano, já chegamos, será? É aqui? É nessa É aqui? aqui do lado aqui, o carro deve estar ali. Deve estar, vamos passar por aqui, ó. Vamos virar aqui, ó. Aí, por que que o vidro tá pretão? O carro do seu pai é pertaço, velho. Verdade. Entrando aqui ou na outra ali? Dá pra não sair aqui, Entra né? nesse aqui, ó. Vou entrar Entra aqui, aqui, deixa ó. o carro aqui, ó. Deixa o carro aqui. Ah, deixa aqui. Bora. Pô, mano, o carro do seu pai é bonito, velho. Na humildade. Mas o seu é mais top, né, velho? Será que Ah, é deixou ali? verdade. Deve estar por ali. Aí ele ali, ó. Caralho. Aí Nossa, lá, mano. velho. Cala a boca, cara. O cara falando no telefone é o tom ali, mano. Ô, mano, onde o cara deixou o carro? Caralho, velho. Pera aí, fica aí no cara. Fica dizendo aí que eu vou ver se o cara do. Deixou a chave ali. Porra, cara, a chave tava ali, me entregou. Mano. Opa, quase que eu vou atropelar. Olha o carro, mano. Carro top, velho. Você é louco. Mano, top demais, mano. Vambora, vamos dar um rolê? Eu Olha isso, vou mano. no meu pai, né? Não posso deixar ele Ah, aqui, é né? mesmo. Vai na frente, mas não vai muito rápido não, mano. Que eu não quero correr não, velho. Aí, vai na Beleza. frente lá. Mano, que carro top, mano. Olha isso, cara. Mano, meu pai vai ficar louco, velho. Meu pai vai ficar louco, mano. Vai ficar muito louco quando ver isso aqui, mano. Você gastou 1 milhão de reais num carro desse, cara. Mano, mas olha isso, mano. Vai pegar mulher demais. Mal ruim que só tem dois lugares, né? Mas vambora. Você já saiu ali já? Bora. Nossa senhora. Pode ir. Olha. Caralho, velho. Caralho, louco. Que carraço, mano. A documentação tá aqui tudo certinho, mano. Ele falou que tá dentro ali. Aquele negocinho lá que eu esqueci o nome, tá ligado? Que guarda. Guarda-volume. Sei lá, guarda-volume, essa ideia. Qual o nomezinho, mano? Olha o giro. Escutou? Caralho, tá doido. Caralho, mano. De novo. Nossa, velho. Ah, moleque. Aí sim, mano. Toma, top, top. Curti demais. Bora, bora, bora. Entra Demais, aí. velho. Bora. Nossa, esses carros aqui, velho. Pode acelerar. Acelerar aí pra cima aí. Agora pra você não bater ele na minha traseira, mano. Você é Beleza, louco. mano. Relaxa, aqui tem um. Olha. Caralho, mano, que carro. Mano. Curti demais, velho. Você tá cortando caminho, né? Você tá passando pra algum lugar aqui, que eu não tô ligado não. Não quer essa rua aqui não, velho. É, mano, só me seguir aí. Pode ficar de Vambora boa. então. Olha, velho, o barulho disso, mano. Ah, ó, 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 O esse. carro. Ele te fechou na Primeiro duas, sabe? vacilo Você já. viu? Ó, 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 ó. Que isso? Porra, mas tô Carro colando velho, já, hein? hein? Que isso, mano. Ó. Vai Nossa, tomar ele de. Aí, bateu mostrando o no dedo. carro aqui, velho. Ih, Da olha lá, vai hora. sair do carro. Ó, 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 sem botar. Que isso, Vambora, mano? vambora, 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 vambora. Deixa pra lá, vambora, vambora. Vambora. Não. Não gosto dessas coisas, Caralho, não. mano, o Você cara sabe. caçou confusão mesmo, mano. Mano, nem botar a mão no cara não, vambora, senão não. É Caralho, mano. inveja. É Ô, mano. inveja mesmo, mano. A chave tá aqui dentro do carro, mano. Eu ia dar Ele na tá cabeça vindo, ó. dele. Ele tá vindo. Pra vir por ali, Ô, mano. ó. Bora, bora, bora. Acelera, acelera, acelera. Deixa ele vir que eu vou cortar. Deixa ele vir que eu vou cortar. Vai ficar de a pé. Ah, moleque, vai ter que vir a pé até aqui. Caralho, mano, que Ah, carro velho, muito top, mano. eu não vou pegar esse sinal aqui, não. Vai não? Ai, moço. Ó. Eu não vou cortar o caminho aqui. Caralho, mano, né? Ele é muito rebaixado, mano. Ai, sim. Mano, muito top, mano. Depois você vai ter que dirigir um carro desse, mano. Eu vou deixar, vou fazer questão de você dar uma volta nele. Mano, ainda bem que nós tá chegando já. Caralho, você corta o caminho, você conhece a cidade aqui, mano. Nossa, conheço não, velho. É, ué. Conheço tudo aqui com a palma da minha mão. Nasci aqui, moro aqui, desde quando eu nasci. Vou cortar esse cara aqui não, porque. Aí, tá vendo? Se eu cortasse, eu já ia bater meu carro. Chegamos. Estacionar. Ixi, tem espaço pra mim não? Deixar aqui porque ele perto da minha garagem. Ah, vou Bota deixar ali ali em mesmo, frente vai, à sua pode deixar. casa, né? Deixar aqui mesmo, aqui, ó. Caralho, velho. Mano. Mano, tem nada que falar, velho. Olha isso, mano.
Mano, vem, chega aí, chega aí, chega aí, chega aí. Olha isso, mano. Falei. Entra lá dentro do carro lá, Nossa, dá uma mano. cortada de giro. Entra lá. Só pra galerinha ver como é que nós gastou no carro. Aí você vai deixar. Ah, fechou. Aí. Olha aí, mano. Dá uma cortada. Olha. Caralho, mano. Mané. Tô feito, mano. Mano, amanhã nós vai. Amanhã eu vou até gravar pros pessoal aí, mano. Posso dar a volta aí no quarteirão com ele? Pode, mano. Vai lá, vai lá, vai lá. Caralho, velho. Meu sonho de consumo ter um carro assim, velho. Ó, ele deixou a porta do carro do pai dele aberta. Caralho, mano. Top demais. Curti. Muito bom. Caramba, passou pra trás. Ainda bem. Agora é só. Pá, esperar o Gabriel voltar. Né? E aí? E aí? Nossa, Curtiu? é muito top, mano. Você é louco. Estacionei pra cá, ó. Deixa ele aqui. Cuidado pra não bater ali, ó. Que é piloto, mano. Aí os frangos, aí os frangos. Ó, mano, demorou então. Toca aí. Pá. Valeu muito. Mano, amanhã, valeu mesmo ter me ajudado, pô. Amanhã nós vai dar um rolê. Nós vai chamar as meninas Beleza. pra dar umas voltas aqui, ó. Você vai com o seu, eu vou com o meu. Ou então você vai com seu pai, Ah, né, velho? pode Com o do seu ficar. pai. Pá. Ah, até que quatro portas, É, cabe mano, mais você mulher. leva, você paga, é hoje. Nós chama as meninas. Mano, valeu mesmo. Tamo junto. Valeu. E Sempre, mano. daqui a pouco eu vou lá na casa do. Ali na empresa do meu pai pegar um dinheiro pra nós sair amanhã. Pode pá. Demorou? Aí você chama ela também. Beleza, então vai lá. Demorou. Falou, mano. Tamo junto. Valeu. É nóis. Falou. Se de repente eu te ligar, pensando em querer te ver. É só aceitar que eu faço acontecer. Mas se caso tu negar, uma chance vai perder. De sua vida mudar e de nunca mais sofrer. Mas se você aceitar, tu não vai se arrepender. Então pensa aí assim.